Hoje, a polícia de Londres afirmou que o incêndio no prédio residencial no último dia 14, que deixou 79 mortos e mais de 70 feridos, foi provocado por uma geladeira. O eletrodoméstico, produzido entre 2006 e 2009, não estava sujeito ao recall. A empresa fabricante manifestou tristeza pela tragédia e disse que vai fazer novos testes e disponibilizar uma linha de emergência para os consumidores. A investigação apontou que o isolamento e os ladrilhos utilizados no revestimento da torre de 24 andares apresentaram falhas em todas as verificações de segurança pós-incêndio.